impressa. Lá dentro do pacote tem carruagem que voa, tem floresta encantada, tem menino que ri à toa, tem bruxa, princesa, fada, castelo de vidro e ferro, roca que tece ouro, mentiras que são verdades, verdades que são mentiras, palavras escolhidas a dedo com letras de A a Z. Meu ofício é fazer sonhar aquele que me vai ler. Olá, a FTD Educação Filial BH, em comemoração ao Dia das Crianças, prepara um presente para as escolas parceiras. Para essa história começar, tem um jeito bom de chamar. Levanta uma mão, levanta a outra, cola um dedão no outro, bate as asas e canta para a história chegar. Boa, boa. Era uma vez uma menina chamada Ama, que morava num vilarejo lá nas terras da África. A mãe de Ama estava para ter um bebê, Azizi, que lá naquelas terras significa amado. Ama olhava de um lado para o outro e via as pessoas chegando, trazendo presentes, presentes para Azizi. Mas ela mesma não tinha um presente para dar ao irmão e ficou pensativa. Foi conversar com a avó, que era de muitos saberes, e perguntou a ela: vó, qual o presente mais importante de todos para eu dar a Azizi, o meu irmão? A avó, que estava lá com seus afazeres, só disse a ela: é um amor, minha querida neta. Mas quando ela ia começar a perguntar, a avó se foi. Continuaram seus afazeres. E Ama, muito pequena, não entendia das coisas. Amor? Aonde ela encontraria esse presente mais importante de todos? Ficou ali, a pensar. Enquanto pensava, o tempo começou a passar. Ficou ali tentando entender onde ela poderia encontrar esse tal de amor, o presente mais importante de todos. Até que Ama decidiu. Sair do seu lugar, andar, quem sabe assim ir encontrar o presente mais importante de todos. Quando os raios de sol riscaram o céu, colorindo tudo com a sua luz, Ama seguiu seu caminho. Começou a andar, começou a procurar, a olhar tudo bem pertinho de dentro, para encontrar esse presente mais importante de todos. E ela viu, lá no alto da árvore, um pássaro tecelã. E ela perguntou:
senhor pássaro. O senhor sabe onde eu posso encontrar o presente mais importante de todos? Mas o pássaro bateu asas e voou, sem dizer a ela onde encontrar o tal presente. Ama não desistiu, continuou a caminhar e o tempo continuou a passar. Ela foi caminhando, procurando, até que ela viu a girafa comprida, enorme, com a fuça enfiada nas folhas, comendo. Então ela pensou: vou perguntar. Dona Girafa estava ali, mexendo nas folhas. Levantou o seu pescoço e ela perguntou: Dona Girafa, a senhora poderia me dizer onde eu posso encontrar o presente mais importante de todos? É o amor. Eu preciso levar para Aziz, o meu irmão. Mas Dona Girafa olhou e continuou comendo as folhas, mas não disse a Ana. Ai, ela foi ficando um pouquinho triste, mas não perdeu as esperanças. Era para o irmão, precisava procurar mais um pouco. E continuou a andar. E o tempo voltou a passar. Parecia que tinha pressa, pressa para escurecer. Quando ela olhou, já estava ficando escuro. E ela viu lá, bem no fundo, o leão com aquela juba enorme. Parecia que estava dormindo. Se encheu de coragem e se aproximou. O vento estava soprando macio. A mãe então olhou para o leão e perguntou a ele. O leão foi se levantando devagar e disse a ela: tão certo quanto o vento traz o cheiro da chuva, quando encontrar o amor, você saberá. Mas ela ficou olhando ali, fazia tanto tempo que não chovia, só conseguia ver a chuva fechando os olhos e, pela lembrança, sentia. Mas chover, não chovia. E quando ela se virou para conversar, o leão colocou a pata na juba e ela não pôde mais perguntar. Continuou a caminhar, mas caminhando, ela começou a perceber que já estava escuro, já estava noite, o céu estava estrelado. Então ela ficou preocupada, olhou em volta e não reconheceu aquele caminho, não sabia voltar para casa. E Ana ficou ali triste, sozinha, perdida. Decidiu então deitar no tronco do baobá e chorou até dormir. Quando os primeiros raios de sol a incomodaram, ela abriu os olhos e viu que o dia estava tão bonito, mas no fundo do peito ela estava triste e sozinha. Foi se levantando e quando ela olhou, ela viu que lá, bem lá no fundo, estava vindo alguém. Parecia... É claro! Só podia ser um pai. Ama ficou tão feliz que seu coração foi batido.
e as lágrimas lavaram o céu sem estrelas que moravam nos olhos de Ana. Ele abraçou a filha e disse: "Te encontrei, minha amada filha. Vamos voltar para casa, vamos festejar." E Ana foi aqui, no ombro do pai. Era o jeito deles de brincar. Foram olhando tudo, mas ela estava preocupada. O presente mais importante de todos ela ainda não tinha encontrado. Mas ela estava feliz. Ia voltar para casa. Ia voltar para o seu lar. Quando chegou em casa, foi uma festança danada. A vovó fez todas aquelas comidas que ela tanto gostava. E cantaram, dançaram até tarde. Quando todos se despediram, Ana sentiu um cheiro diferente no ar, no céu, em todo lugar. A mãe de Ana aproximou-se. Perguntou se ela queria conhecer o irmão Aziz. Ela o animou assim no braço e olhou para ele. Naquele momento, não precisava dizer uma só palavra. O coração de Ana foi logo tocado com uma força tão grande que parecia que acordou algo que estava adormecido. Era o presente mais importante de todos, o amor. Enquanto Ana segurava Aziz, não demorou muito. O cheiro vinha trazendo de longe a tempestade. E lá, do outro lado do vilarejo, um leão sentiu o cheiro da chuva. E certo que a menina teria encontrado o presente mais importante de todos para o seu irmão. E foi assim que choveu. E choveu também dentro de Ana, quando ela descobriu que o presente mais importante de todos estava o tempo todo ali, dentro do seu peito, do seu amor. Ana abraçou Aziz, o embalou em seu colo e cantou para que ele dormisse. E dizem que durante muito tempo, Ana e Aziz correram pelas terras e, como a gente sabe, viveram felizes para sempre. A história que eu contei é o presente mais importante de todos. Quem escreveu foi o David Poe. Quem traduziu foi a Rosana Rios e é da editora FPB. Eu sou Alessandra Nogueira, contadora de histórias. Conte com a gente sempre. Até breve. Thank you.